Meninos e meninas, tudo bem? Eu sou a Lulamper e antes de mostrar a peça, eu quero dar um recadinho. Visitem meu site lulamper.com.br. Curso de costura criativa. Tem muitas coisas bacanas. Vão lá visitar e entre em contato comigo, que lá tá meu WhatsApp, tá bom? Então vamos lá. Hoje, essa pecinha aqui. Fuxico borboleta. Com ela, você vai decorar várias peças, desde tiara para criança, aqueles prendedor, né, de cabelo, bolsa, necessaire. Gente, dá para fazer várias coisas, tá? Então vamos lá. Então, nós vamos precisar de fita de cetim e eu vou usar esses traços aqui, ó. Vocês podem usar aquela meia pérola. Tem várias outras coisas que pode usar. Esse aqui, olha como é que foi, eu fiz. Então, é muito simples, vamos lá. Vamos precisar de duas de 8 por 4 centímetros. De duas de 6 por 4 centímetros, e isso aqui que eu já falei, né? Então vamos começar. Vou pegar esse maior e fazer assim, observando que olha, isso aqui tem que ficar retinho, essa parte, e os mesmos centímetros que você vai deixar aqui tem que estar aqui também, desse outro lado. Faz isso aqui. Deixa eu fazer mais uma vez. Pega essa fita, dobra pra cá. Deixa isso aqui bem retinho. Volta isso aqui pro outro lado. Pronto, fica assim, ó. Agora vamos colocar um alfinete. Deixa eu pegar aqui minha companheirona aqui, ó. Olha só o que que eu faço com ela, gente. Tem tudo aqui eu coloco. Acabou minha bagunça, né? Agora tudo é organizado. Coloco aqui, ó. Observe que essa aberturinha ficou pra cá, né? Assim. Agora eu vou pegar esse mesmo tamanho aqui. Deixa eu fazer assim. Esse maior, né? E aquele lá eu fiz assim. Esse aqui eu vou virar para o outro lado. Olha, observe que ainda não bateu direitinho. Não pode ficar assim, um menor, outro maior. Então eu vou arrumar novamente. Pronto, ficou assim. Olha, tem que ficar os dois, são do mesmo tamanho e ficar da mesma forma, com essa aberturinha pra cá. Observe que ficou os dois assim, ó. Agora vamos pegar os menores. Mesma coisa desse aqui. Esse primeiro. Dobro para esse lado. E volto com ele para cá.
bacana. Ficou aberturinha para cá, igual esse aqui. Então, esses dois aqui vão ficar juntinho. Agora, vamos fazer esse aqui. Esse aqui, eu já vou virar para o outro lado. Sim. E vira para cá. Muito simples. Agora vai ficar assim. Os dois com a abertura do mesmo lado. Observe como tem abertura para cá e o outro para o outro lado. Aqui eu tô com a linha de costura normal, tá? Aqui. Vamos pegar o maior e esse aqui é o menor. Observe aqui para onde está a abertura. Então ele fica do jeito que está nessa posição. E esse aqui também, a abertura, para facilitar para vocês, tá para cá também, da mesma forma que tá o outro. Deixa eu só arrumar aqui que não tá legal esse aqui não. Só um pouquinho. Pronto. Olha, a aberturinha tá para cá. Eu vou pegar esse maior e colocar em cima desse aqui. Fica para dentro, acho que 1,5 centímetros. Acho que nem 1,5 centímetros, 1 centímetro só. Aí vou fazer isso. Começo aqui, prendendo essa parte por cima. E vou fazendo fuxiquinho, né? Olha, essa parte do outro eu pego por cima e continuo. Aqui saí por baixo. Entrei por cima e saí por baixo aqui, tá? Agora eu vou pegar o outro lado. Vai ficar assim, ó. Então, eu vou colocar esse aqui também, tá com a aberturinha pra cá. Eu vou fazer assim, colocar ele aqui em cima. Assim. Aqui a aberturinha, olha. Tô colocando por cima, o maior por cima do menor. Aí eu vou virar. E eu vou continuar aqui. Agora eu vou fazer isso aqui, vou franzir. Vou virar pro outro lado. Aonde eu franzi. E vou colocar aqui, só para franzir bem. Aí eu volto para cá, para trás e dou um pontinho. Mais outro. Duas voltinhas. E pronto.
Ficou assim. Agora vamos colocar isso aqui. Vou colocar arrumar direitinho. Vou colocar aqui, ó. Eu vou usar cola quente. Quem não quiser usar cola quente, pode usar outra cola mesmo de tecido. Ou aquela cola rápida. Ficou assim. Agora eu vou colocar essas pontinhas. Pronto. Gente, isso aqui dá pra fazer tiara, dá pra fazer aquele, colocar aquele, colocar em tiara, colocar naqueles pregadores, né, de cabelo, colocar em bolsa, necessaire, enfim. Tem várias utilidades. Quem quiser colocar anteninha, vai colocar antes. Olha, a mesma coisa que eu fiz nesse, eu fiz com o feltro. Só que antes de eu colocar isso aqui, eu prendi a anteninha. Tá? Fiz com feltro. Isso aqui é feltro. Pronto. Pecinha pronta. Mais um vídeo, né? Aproveitem bastante, tá? Grande beijo pra vocês e até o próximo.